Hoy se sean todos bienvenidos a nuestro canal, Marcelo Parrelia. Y como ustedes saben, yo hago entrevistas a diferentes pastores de diferentes partes del mundo. Y hoy me imaginé haciendo una entrevista a nuestro Dios, al gran Yo Soy, a Jesús. Entonces, me gustaría darle la bienvenida a nuestro Dios. Y quería preguntar a vos, amado Dios y Padre Celestial, ¿por qué vos haya que las personas están perdiendo la esperanza, perdiendo la fe en el Señor? Es por conta do que eu disse. Quando, porém, vier o Filho do Homem, porventura achará fé na terra? Lembre-se do que foi dito. A fé vem pelo ouvir e praticar a palavra de Deus. Mas acontece que hoje não ouvem a minha palavra. Voltem ao primeiro amor e a fé será firme. Señor Jesús, quería preguntar a você, que parece que tenemos dos evangelios. Uno fala de su prosperidad, de hacer obras humanas, ¿no? Y el otro fala sobre el evangelio del arrepentimiento, el evangelio de la negación. Y ahí mucho la gente no está gustando. ¿Você qué haya? Mas o Espírito expressamente diz que em tempos posteriores alguns apostatarão da fé, dando ouvidos a espíritos enganadores e doutrinas de demônios. Muitos deixaram o evangelho da salvação e criaram o evangelho da prosperidade. Mas lembre-se do que foi dito: não ajunteis tesouros na terra. Señor Jesús, ¿qué você falaría para esas personas que están perdiendo la fe en el Señor y en su palabra, por aquellos que están pregando este evangelio, este segundo evangelio? Lembre-se do que foi dito. E por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. Portanto, ouvi o que foi dito: sede santos em toda a maneira de viver. Isto é a verdadeira fé. Senhor Jesus, muitas pessoas não acreditam em Satanás, acreditam em um evangelho a sua mesma crença. Então, muita gente está vendo coisas muito feias no mundo acontecer, fome, países onde há muita pobreza, e echam toda a culpa ao Senhor. Você que falaria para ele? Por conta do pecado, desde o início, em muitos lugares houve fome, guerras e doenças. E também foi dito: nos últimos dias haverá fome em vários lugares, mas aos que forem fiéis até o fim, todas essas coisas irão cessar. Senhor Jesus, você que pensa da igreja de hoje, com a igreja que o Senhor deixou 2000 anos atrás? Qual é a sua opinião? A igreja hoje está corrompida, como foi dito a Ezequiel: são ossos secos por conta do pecado. Mas desperta-te dentre os mortos e todos serão levantados. Então, Senhor Jesus, que deveríamos fazer para ser salvos? Porque pela graça sois salvos, por meio da fé. Isto não vem de vós, é dom de Deus. E assim também foi dito: contra você, porém, tenho isto: você abandonou o seu primeiro amor. Lembre-se de onde caiu e arrependa-se. Pratique as obras que praticava no princípio. Se não se arrepender, virei a você e tirarei o seu
candelabro do lugar dele. Muito obrigado por participar desta entrevista com Jesus. Como não podemos fazer uma entrevista com um Jesus pessoal, mas podemos fazer uma entrevista através dos textos bíblicos, né? Então, deixe-se usar por Deus. Por favor, compartilhe este trabalho que fizemos com o hermano João. Por favor, deixe-se usar por Deus. Compartilhe em suas redes sociais, compartilhe em seus amigos, familiares. Todos necessitam escutar esta palavra. Deus te abençoe e te saluda a tu amigo, o pastor Marcelo Parrelia, desde aqui, desde minhas oficinas, Rio de Janeiro. Deus te abençoe.